Ainda me lembro daquela manhã como se fosse ontem. A luz do sol era suave, mas cortante, passando pelas cortinas e pousando na minha velha mesa de carvalho, a mesma onde servia o café da manhã para minha família por mais de 30 anos. Mas naquela manhã, a luz parecia mais fria. Já não parecia um lar. Sabe, às vezes a vida muda com apenas uma frase. Para mim foi a frase que se gravou na minha alma. Você agora é só uma velha, mãe. Antes de contar o que aconteceu depois, quero que você escute com atenção. Esta não é apenas uma história sobre uma filha e sua mãe. É uma história sobre o tempo, o amor e o que acontece quando as pessoas que mais amamos esquecem quem somos. E se você já se sentiu invisível para sua própria família, essa história vai tocar seu coração. Por favor, reserve um segundo para se inscrever. Eu compartilho histórias que vêm direto do coração, histórias que nos lembram que a idade não acaba com o amor, e que as memórias são as coisas mais poderosas que nos restam. Meu nome é Eleanor Grace. Tenho 55 anos. Vivo sozinha numa pequena casa de madeira na borda de uma cidade tranquila na Virgínia. O tipo de lugar onde o ar cheira a pinho e chuva, onde as noites são longas e o silêncio é mais pesado que o sono. Há 5 anos, perdi meu marido, Daniel. Ele era meu mundo, meu companheiro em todas as tempestades, minha risada em cada dia escuro. Depois que ele morreu, achei que nunca mais encontraria meu equilíbrio. Mas eu tinha um motivo para continuar vivendo, minha filha, Melissa. Ela era meu orgulho, minha luz, meu tudo. Quando Daniel faleceu, Melissa tinha 22 anos, cheia de sonhos, ideias malucas e uma energia que iluminava qualquer ambiente. Trabalhei em 2 empregos depois que ele morreu, de manhã na lanchonete local, e à noite limpando um prédio de escritórios na cidade, só para pagar as contas da faculdade dela. Não me importava. Cada manhã cansada, cada mão dolorida, tudo valia a pena porque eu estava construindo o futuro dela. E quando ela se formou, ali de pé com sua beca azul e o diploma na mão, ela correu para os meus braços e disse: "Mãe, nós conseguimos." Essas palavras me carregaram por anos. Mas a vida, sabe, tem um jeito cruel de fazer o chão tremer sob seus pés. Depois da formatura, Melissa se mudou para Nova York. No começo, ela ligava todo fim de semana. Conversávamos por horas sobre o trabalho dela, os amigos, as luzes da cidade. Eu a fazia rir com histórias antigas da infância dela, a vez que ela pintou o cachorro de rosa, ou tentou fazer um bolo e encheu a cozinha de fumaça. Mas aos poucos as ligações ficaram mais curtas. Depois começaram a rarear. Num domingo ela não ligou. Esperei o dia todo, olhando o relógio com esperança. Na semana seguinte, convenci a mim mesma que ela devia estar ocupada. É o que as mães fazem, protegemos nossos filhos da decepção, mesmo que a decepção seja eles nos esquecerem. Meses se passaram. Às vezes eu ligava, e ela atendia com aquela voz apressada da cidade, sempre no meio de algo. "Mãe, te ligo depois", ela dizia. Mas o depois raramente vinha. E então, numa manhã, ela ligou. "Mãe, vou para casa esse fim de semana." Fiquei radiante. Limpei a casa inteira, assei a torta de maçã favorita dela, até tirei os álbuns de fotos antigos. Queria que ela sentisse o calor do lar novamente. Quando ela chegou, estava linda, confiante, bem vestida, ocupada. Me abraçou de leve, seu perfume forte e estranho. Não era mais o cheiro da minha menininha. "Você parece cansada, mãe", ela disse, entrando na cozinha. "Cansada?" Eu ri baixinho. "É o que a idade faz, querida." Ela não sorriu. Mexia no celular, mal olhando para mim. Observei seus dedos dançando na tela enquanto mexia a sopa no fogão, a mesma sopa que ela amava quando era pequena. Quando perguntei sobre o trabalho, ela disse: "Tá tudo bem, mãe. É só diferente. Você não entenderia." Aquilo doeu mais do que eu esperava. Não demonstrei. Apenas assenti, fingindo que não machucou. No jantar, ela mal tocou na comida. Falou sobre a vida na cidade, os amigos, as festas, o barulho. Escutei em silêncio, sorrindo sempre que ela olhava para cima, o que era raro. Depois do jantar, ela ficou parada na janela e disse: "Mãe, acho que você deveria vender esta casa." Eu congelei. "Como?" "É grande demais para você", ela disse. "Você deveria se mudar para um lugar menor. Talvez uma casa de repouso. Lá você teria companhia. Pessoas da sua idade. Pessoas da minha idade." Essas palavras ecoaram na minha cabeça como trovões. Olhei ao redor, para as fotos na parede, para a cadeira do Daniel perto da lareira, para as cortinas que eu mesma costurei há 30 anos. Esta casa guardava minha vida, minhas memórias, meu amor. "Este é o meu lar, Melissa", eu disse baixinho. "Seu pai construiu essa varanda com as próprias mãos." Ela suspirou. "Mãe, você tá sendo sentimental de novo. Você não precisa disso tudo."
Você é só uma velha agora. E ali estava. A frase que quebrou algo dentro de mim. Não chorei. Não gritei. Só fiquei lá paralisada, olhando para ela. Essa mulher adulta que já foi meu bebê. Queria estender a mão, tocar seu rosto, lembrá-la de quem eu era para ela um dia. Mas minhas mãos não se moviam. Ela foi dormir cedo naquela noite. Fiquei na sala, encarando as sombras tremeluzindo na parede. Cada canto daquela casa sussurrava memórias, os primeiros passos dela, suas risadas, a voz do Daniel me chamando da varanda. Olhei para o porta-retrato na mesa e Melissa aos 6 anos, sentada nos ombros do Daniel, ambos sorrindo para mim. Apertei a foto contra o peito e sussurrei. O que aconteceu com a gente? Naquela noite não dormi. Fiquei no sofá até o sol nascer, meu coração pesado com palavras que nunca disse. Talvez ela estivesse certa. Talvez eu fosse velha. Talvez eu fosse inútil agora. Mas lá no fundo, uma vozinha sussurrava. Não, você ainda não terminou. Na manhã seguinte, Melissa desceu, a mala já na porta. Disse que tinha uma reunião na cidade. Me abraçou rápido, beijou minha bochecha e disse, se cuida, mãe. E assim, ela foi embora. Fiquei na janela, vendo o carro dela sumir na estrada. O silêncio que veio depois era insuportável. O tipo de silêncio que se infiltra nos seus ossos. Nos dias seguintes, me movi como uma sombra. Fiz o café da manhã por hábito, mas não comi. Fiquei perto do telefone, mas ele não tocou. Limpei a cozinha mesmo estando limpa, só para manter as mãos ocupadas, para que meu coração não se partisse de vez. Numa noite subi ao sótão. Estava empoeirado, cheio de caixas que não abria há anos. Encontrei uma marcada como infância da Melissa. Dentro havia desenhos, cartas e o primeiro par de sapatinhos cor-de-rosa dela. Um desenho me chamou a atenção, um rabisco de giz de cera dela segurando minha mão com palavras tortas embaixo. A minha mamãe é minha heroína. Tracei as palavras com os dedos e senti algo dentro de mim se abrir. Sentei no chão, cercada por brinquedos velhos e papéis desbotados, e chorei até o peito doer. Porque heróis não são heróis para sempre, são. Um dia você é o mundo inteiro de alguém, no outro, você é só uma velha que não tem mais tempo. Naquela noite tomei uma decisão. Se eu era realmente só uma velha, como ela disse, então eu mostraria o que isso significava. Não com raiva, não com gritos, mas com silêncio. Decidi desaparecer. Sem telefonemas. Sem mensagens. Sem nada. Que ela sentisse a ausência da pessoa que sempre esteve lá. Na manhã seguinte, arrumei uma bolsa pequena. Algumas roupas, a foto do meu marido e a caixa de desenhos. Peguei o pouco dinheiro que economizei ao longo dos anos, não muito, mas o suficiente, e escrevi um bilhete curto. Estou bem. Não me procure. Deixei o bilhete na mesa e saí. A estrada estava silenciosa. O ar cheirava a chuva. Pela primeira vez em anos, eu não era mãe de ninguém, nem esposa, nem cuidadora. Era só Eleanor. Aluguei uma pequena cabana à beira de um lago a 3 cidades de distância. Era tranquilo lá, sem barulho, sem expectativas, sem ninguém para desapontar. Via o nascer do sol todas as manhãs, as cores dançando na água, e pela primeira vez em muito tempo, senti algo como paz. Mas mesmo na paz, a solidão te encontra. Toda noite, eu sentava na janela, segurando aquele desenho antigo, imaginando se Melissa tinha encontrado meu bilhete. Imaginando se ela se importava. Os dias viraram semanas. Não tive notícias dela. Sem ligações. Sem cartas. Nada. Talvez ela achasse que eu estava blefando. Talvez ela nem se importasse. Mas eu sabia de algo que ela não sabia. O silêncio tem um jeito de falar mais alto que as palavras. E logo, esse silêncio ecoaria de volta para ela de um jeito que ela nunca esqueceria. Porque eu não tinha ido embora para sempre. Eu estava esperando. Esperando pelo dia em que ela perceberia o que perdeu. E quando esse dia chegasse, o que eu fiz depois partiria o coração dela para sempre. Semanas se passaram, e Melissa ainda não tinha ligado. No começo pensei que talvez ela estivesse brava, ou talvez acreditasse que eu precisava de espaço. Mas conforme os dias se dissolviam em noites e as semanas em meses, percebi algo mais profundo. Ela nem tinha notado que eu havia sumido. Na cabana, a vida era lenta. Toda manhã, eu acordava com o som dos pássaros, preparava uma xícara de café e sentava na varanda, vendo a névoa subir do lago. O ar era fresco, e o silêncio era quase curativo. Mas por baixo dessa calma, meu coração carregava uma dor que se recusava a desaparecer. Passei a vida inteira cuidando dos outros, Daniel, depois Melissa, mas agora que estava realmente sozinha, não sabia o que fazer com todo esse amor que não tinha para onde ir. Às vezes pegava o telefone, rolava pelos contatos e parava no nome dela. Melissa Grace. Meu dedo pairava sobre o botão de ligar,
mas eu nunca apertava. Ela deixou claro que eu era só uma velha agora. Talvez ela não precisasse mais de mim. Mas a verdade? Eu ainda precisava dela. Numa noite fria, acendi a lareira e abri meu diário, o mesmo que Daniel me deu antes de morrer. As páginas estavam cheias de anotações antigas, aniversários, listas de compras, pequenos sonhos. Naquela noite comecei a escrever cartas para Melissa. Não para enviar, mas para dizer todas as palavras que nunca consegui. Querida Melissa, espero que você esteja feliz. Espero que tenha encontrado alguém que olhe para você como seu pai olhava para mim. Queria ver seu sorriso novamente. A cabana é silenciosa sem sua risada. Escrevi uma carta toda noite. Virou meu ritual. Cada carta carregava um pedaço de mim, a parte que ainda acreditava que ela voltaria um dia. Guardei todas em uma caixa de madeira debaixo da cama. O inverno chegou cedo aquele ano. A neve caiu densa ao redor da cabana, cobrindo tudo de branco. Às vezes eu olhava a estrada sumir sob a neve e me perguntava se alguém me encontraria se algo acontecesse. Mas não me importava. De um jeito estranho, me sentia mais livre ali do que em anos. Então, numa manhã, tudo mudou. Fui à cidade comprar suprimentos. Era a primeira vez que saía da cabana em semanas. A mulher no mercado sorriu educadamente, mas seus olhos me encararam por tempo demais. Mais tarde, quando paguei as compras, ela disse baixinho: "Você me parece familiar. Esteve no noticiário?" Franzi a testa. No noticiário? Não, acho que não. Ela assentiu lentamente. Teve um relatório de pessoa desaparecida há algumas semanas. Uma mulher mais velha, o nome parecia com o seu. Eleanor Grace, certo? Meu coração deu um salto. Forcei um sorriso. Ah, deve ser outra pessoa. Mas quando saí da loja, minhas mãos tremiam. Ela me denunciou como desaparecida? Por um momento não soube se sentia alívio ou raiva. Talvez ela finalmente tivesse percebido que eu sumi. Talvez pela primeira vez ela tenha notado. Naquela noite, sentei perto do fogo com uma das cartas na mão. Quase podia ouvir a voz do Daniel na minha cabeça. Você fez seu ponto, Eli. Volte para casa. Mas eu não estava pronta. Ainda não. No dia seguinte, dirigi até a cidade vizinha, um lugar pequeno chamado Millbrook, e encontrei um café local. Sentei perto da janela, tomando chá, observando as pessoas passarem. Famílias, mães e filhas rindo juntas. Eu as invejava e odiava sentir isso. Enquanto mexia meu chá, uma voz disse suavemente: "Com licença, você é Eleanor Grace." Eu congelei. Era uma jovem, talvez no final dos 20 anos. Parecia nervosa, segurando um papel dobrado. "Desculpe-me, senhora. Trabalho nos correios aqui perto. Isso chegou há alguns dias, endereçado à sua antiga casa. Foi encaminhado para cá por engano." Ela me entregou o envelope. Meu nome estava escrito com a letra da Melissa. Agradeci, esperei ela sair, então rasguei o envelope com as mãos trêmulas. "Oh mãe, se está lendo isso, não sei onde você está." Fui à casa e encontrei seu bilhete. Pensei que talvez estivesse visitando a tia Claire, mas ela disse que não te viu. Não sei o que pensar. Estou com medo. Desculpe-me pelo que disse. Não foi minha intenção. Por favor, volte para casa. Com amor, Melissa. Minhas mãos cobriram minha boca enquanto lágrimas rolavam pelo meu rosto. Ela estava me procurando. Ela se importava. Mas algo dentro de mim hesitava. A dor das palavras dela ainda ecoava. Você é só uma velha agora. Não era algo fácil de esquecer. Coloquei a carta ao lado das outras e fiquei em silêncio. Pela primeira vez em meses, meu coração não parecia vazio, parecia em conflito. Deveria voltar? Deveria perdoá-la tão facilmente? Eu não sabia. Dias se passaram. Então, outra carta chegou. Desta vez, entregue na cabana por um estranho que viu minha foto num cartaz de desaparecida. E mãe, por favor, não consigo dormir. Fico pensando na última coisa que te disse. Você não merecia isso. Você me deu tudo, e eu te fiz sentir pequena. Desculpe-me, mãe. Desculpe-me de verdade. Devo ter lido aquela carta 100 vezes. Cada palavra cortava mais fundo que a anterior. Apertei-a contra o coração, sussurrando o nome dela entre lágrimas. Naquela noite sonhei com ela criança, correndo descalça no quintal, sua risada ecoando no ar de verão. Quando acordei, estava chorando. Na manhã seguinte, decidi escrever uma última carta, não para guardar, mas para enviar. É minha querida Melissa. Estou fora há um tempo agora, mas não porque deixei de te amar. Fui embora para que você sentisse como é a vida sem a presença de uma mãe, o silêncio, o vazio. Queria que você entendesse que o amor, mesmo quando tomado como garantido, ainda espera. Mas agora estou cansada. Eu te perdoo, minha filha. Sempre perdoei, sempre perdoarei. Com amor,
Mãe. Selei o envelope e deixei-o na mesa da cozinha. Planejei dirigir até a cidade na manhã seguinte para enviá-lo. Mas o destino, como sempre, tinha seus próprios planos. Naquela noite, uma tempestade chegou. O vento uivava entre as árvores, sacudindo as janelas. Tentei dormir, mas uma sensação estranha me consumia, uma inquietação que não explicava. Por volta da meia-noite ouvi algo lá fora. Um carro. Faróis brilharam pela janela. Então, uma batida na porta. Por um momento congelei. Ninguém nunca vinha aqui. Abri a porta lentamente e lá estava ela, encharcada de chuva, os olhos vermelhos e cansados. Mãe, ela sussurrou. Fiquei sem ar, Melissa? Ela sentiu chorando. Eu te encontrei. Não sabia se chorava ou corria para os braços dela. Por um longo momento apenas ficamos lá, a chuva caindo entre nós. Então ela deu um passo à frente e me abraçou, um abraço de verdade vindo do coração. Desculpe-me, mãe, ela disse várias vezes. Eu estava tão errada. Estive te procurando por meses. Não me importei com meu trabalho, meu apartamento, só precisava te encontrar. A voz dela falhou. Pensei que você estava morta. Segurei o rosto dela em minhas mãos, enxugando suas lágrimas. Estou aqui, querida. Só precisava que você lembrasse quem eu era. Ela sentiu, tremendo. Lembrei no momento em que você sumiu. Lembrei de cada aniversário que você planejou, cada noite que ficou acordada por mim. Eu estava cega, mãe. Pensei que envelhecer significava ficar mais fraca. Mas você é a pessoa mais forte que já conheci. Sentamos perto do fogo aquela noite, conversando por horas. Ela me contou como dirigiu por 3 estados seguindo cada pista. Como deixou o emprego porque não conseguia mais se concentrar. Como a culpa a manteve acordada por semanas. Em um momento ela me olhou e sussurrou. Quando te chamei de velha, não quis te machucar. Eu só não queria enfrentar que estava perdendo tempo com você. Que você não estaria aqui para sempre. As palavras dela me partiram. Toda a raiva, toda a dor se dissolveram. Toquei sua mão. Você nunca me perdeu, Melissa. Você só esqueceu de olhar. Ela chorou mais forte, e eu a puxei para perto. Lá fora a tempestade rugia, mas dentro finalmente estava calmo. Horas depois, ela adormeceu com a cabeça no meu ombro, como fazia quando criança. Fiquei acordada, vendo o fogo diminuir, meu coração ao mesmo tempo pesado e leve. Pensei nos anos que perdemos, todas as ligações não feitas, as palavras não ditas. Mas também pensei em como, às vezes, é preciso perder algo precioso para finalmente entender seu valor. Enquanto o fogo tremeluzia, sussurrei para mim mesma, talvez essa tenha sido a lição que nós duas precisávamos. Na manhã seguinte, a tempestade tinha passado. O lago brilhava sob a luz pálida do sol. Fiz o café da manhã, e pela primeira vez em muito tempo, a casa parecia um lar novamente, mesmo sendo apenas uma pequena cabana. Melissa me ajudou a lavar os pratos, rindo entre lágrimas. Ela parecia mais jovem, mais leve, como se o perdão tivesse lavado o peso de sua alma. Antes de partir naquela tarde, ela se virou para mim na porta e disse: "Nunca mais vou deixar você sumir." Eu sorri. Sei que não vai. Ela me abraçou forte uma última vez. Te amo, mãe. Também te amo, querida. Sempre amei, sempre amarei. Quando o carro dela sumiu na estrada, olhei para o céu, sussurrando um obrigado silencioso para Daniel, para a vida, para segundas chances. Talvez eu fosse só uma velha agora. Mas era uma velha que finalmente foi vista. E, pela primeira vez em anos, isso era suficiente. Não a reconheci de imediato. Quando a batida na porta da minha cabana ecoou, eu estava sentada perto do fogo, tomando chá e lendo um dos meus velhos diários. O som me assustou, fazia dias que eu não ouvia outra voz além da minha. Abri a porta e lá estava ela. Melissa. Seus olhos estavam vermelhos, o rosto pálido e cansado. Ela parecia menor, os ombros curvados, o orgulho desaparecido. A filha confiante e desdenhosa que um dia me disse que eu era só uma velha agora não estava ali. O que estava diante de mim era uma criança novamente, minha criança, quebrada pela culpa. Por um longo momento nenhuma de nós falou. O vento soprou entre as árvores, trazendo o cheiro de pinho e terra. Eu podia ouvir o tremor na respiração dela, o jeito que seus lábios tremiam como se quisesse falar, mas não encontrasse as palavras. Mãe, ela sussurrou finalmente. Sua voz falhou. Por favor, não feche a porta. Eu não fechei. Dei um passo para o lado e a deixei entrar. A cabana estava quente, iluminada pela luz trêmula da lareira. Os olhos de Melissa percorreram o ambiente, parando nas fotografias de mim e do pai dela pequena com cachos bagunçados e bochechas sujas de chocolate. Memórias que ela havia enterrado agora a encaravam de volta, acusando-a suavemente. Ela se sentou lentamente no sofá,
os dedos se retorcendo nervosamente. Fiquei de pé por um tempo, observando-a, meu coração uma tempestade de emoções, raiva, tristeza, amor e uma dor que eu não conseguia descrever. Finalmente disse baixinho: você me encontrou. Ela assentiu, os olhos se enchendo novamente. Fui à casa e estava vazia. Tudo sumiu. Eu pensei que talvez você tivesse. A voz dela quebrou. Morrido, ela terminou num sussurro. De certa forma morri, eu disse calmamente. A mãe que você conhecia, ela morreu no momento em que a filha dela disse que ela não era nada além de uma velha. Melissa cobriu o rosto e começou a soluçar. O som me atravessou, cada choro trazendo à tona os anos de amor, dor e silêncio que se estenderam entre nós. Queria estender a mão, confortá-la, mas não fiz isso. Ainda não. Ela precisava sentir. Precisava entender o peso das palavras dela. Eu estava com raiva, ela disse entre lágrimas. Estava estressada, mãe. Os filhos, o trabalho, tudo. Eu sei, interrompi gentilmente. Você estava ocupada vivendo sua vida. Eu entendo isso. Mas você não precisava destruir a minha para se sentir no controle. Os soluços dela ficaram mais quietos, e ela assentiu, a culpa engolindo sua voz. Por um longo tempo ficamos em silêncio, o único som sendo o crepitar do fogo. Então finalmente disse: sabe, quando você era pequena, você me chamava de heroína. Dizia que eu podia consertar qualquer coisa com um abraço. Sorri levemente. Em algum momento você parou de acreditar nisso. E talvez eu também tenha parado. Ela me olhou, os olhos brilhando. Nunca deixei de te amar, mãe. Eu sei que não, respondi. Mas amor sem respeito é como uma casa sem telhado. Não impede a chuva. As lágrimas de Melissa corriam livremente agora, a maquiagem borrada, as mãos tremendo. Vim aqui pedir perdão, ela sussurrou. Não consigo dormir sabendo o que te disse. Vejo seu rosto todas as noites. Olhei para ela, realmente olhei. Ela estava mais velha agora, 32 anos, mãe também. Havia linhas sutis ao redor dos olhos, as mesmas que um dia se curvavam no sorriso do pai dela. Suspirei e sentei ao lado dela. Perdão não é algo que você simplesmente pede, Melissa. É algo que você conquista, dia após dia. Você quebrou algo em mim naquela noite. Mas talvez isso possa ser consertado. Ela alcançou minha mão, e por um longo momento não me movi. Então, lentamente, deixei seus dedos envolverem os meus. O toque dela era quente e familiar, trêmulo como de uma criança. Ficamos assim, mãe e filha, dois corações partidos tentando encontrar o caminho de volta um para o outro. Os dias que se seguiram foram silenciosos, mas carregados de significado. Melissa ficou alguns dias na cabana, ajudando com as tarefas, preparando o café da manhã, cortando lenha. Toda noite, sentávamos à beira do lago, o sol laranja mergulhando no horizonte, pintando o céu de dourado e violeta. Conversávamos. Não sobre a briga, não no começo, mas sobre os filhos dela, o trabalho, a solidão que ela nunca admitiu a ninguém. Eu escutei. Não julguei. Numa noite, ela disse baixinho: sabe, eu pensei que tinha tudo, carreira, uma casa, um marido. Mas quando te perdi, senti como se tivesse perdido minha âncora. Sorri com tristeza. E quando você perde sua âncora, você fica à deriva. Não é? Ela sentiu. Sim. Houve um longo silêncio depois disso. Apenas os grilos falavam. Então eu disse: sabe, Melissa, nunca quis te machucar. Quando fui embora não era vingança. Era sobrevivência. Eu precisava me encontrar novamente antes de virar um fantasma na minha própria casa. Ela me olhou, lágrimas brilhando nos olhos novamente. Mas você me machucou, mãe. E talvez fosse disso que eu precisava. Franzi a testa. Como assim? Eu precisava saber como é ficar sem você, entender o que eu estava tomando como garantido. Naquele dia em que disse aquelas palavras horríveis, pensei que era forte. Mas agora sei que era fraca. Porque só pessoas fracas derrubam os outros para se sentirem grandes. A honestidade dela me atingiu como um golpe suave no peito. Não esperava que ela dissesse isso. Estou orgulhosa de você, sussurrei. Ela sorriu levemente entre as lágrimas. Não, mãe. Ainda não deveria estar. Uma semana depois, ela arrumou suas coisas. Dava para ver que ela não queria ir, mas precisava. Sua família, seu trabalho, sua vida estavam esperando. Antes de partir, ela se virou para mim na porta e disse: vou voltar, mãe. Não só para visitar, para fazer parte da sua vida novamente. Quero que meus filhos conheçam a mulher que me criou, a mulher que esqueci de valorizar. Estendi os braços e a abracei forte. O tipo de abraço que diz tudo o que as palavras não conseguem. Estarei aqui, disse suavemente. Mas não volte por mim. Volte por você.
Quando o carro dela sumiu na estrada de terra sinuosa, fiquei do lado de fora por um longo tempo, respirando o ar da montanha. O céu era amplo e infinito, e pela primeira vez em muito tempo, meu coração parecia leve. Meses se passaram. Melissa ligava com frequência, mandava fotos dos netos, até planejou que eu me mudasse para mais perto. Mas nunca fui. Eu gostava da minha cabana silenciosa, das manhãs à beira do lago, da paz que lutei tanto para encontrar. Então, numa noite de inverno, recebi uma carta. Uma carta de verdade, escrita à mão, algo raro hoje em dia. O envelope era creme, e dentro havia um bilhete na caligrafia familiar de Melissa. Querida mãe, começava. Queria te dizer algo que nunca disse em voz alta. Você não apenas me ensinou a viver, você me ensinou a amar. Naquele dia em que disse que você era só uma velha, eu estava cega pelo meu próprio orgulho. Pensei que a idade tornava as pessoas irrelevantes. Mas agora, vendo meus filhos crescerem, percebo o quanto estava errada. Você não é velha, mãe. Você é atemporal. Uma única lágrima rolou pelo meu rosto enquanto lia a última linha. Obrigada por não fechar a porta naquele dia. Você não apenas me perdoou, você me salvou. Dobrei a carta com cuidado e a coloquei no console ao lado da velha foto de família. Naquela noite, sentei perto do fogo novamente, meu gato enrolado ao meu lado, e pensei na vida, a jornada estranha, dolorosa e bela que ela é. Como às vezes o amor precisa se quebrar antes de poder se curar. Percebi algo então. Eu não parti o coração da minha filha para machucá-la. Eu parti para que ela pudesse ver o que havia esquecido, o coração de uma mãe que nunca para de amar, não importa quão profunda seja a ferida. E talvez seja isso que significa ser só uma velha, alguém que viveu o suficiente, amou o suficiente e perdeu o suficiente para saber que o perdão não é fraqueza. É a força silenciosa de começar de novo. Sorri, levantei minha xícara de chá e sussurrei para o fogo crepitante. Ela finalmente voltou para casa. Então, se você está ouvindo isso e ainda tem sua mãe, ligue para ela. Visite-a. Diga que ela importa. Não espere até que o silêncio responda. E se você é uma mãe, como eu, não deixe ninguém te convencer que seu valor acaba com a idade. Você é a raiz que sustenta a árvore. Você é a história que eles um dia contarão aos filhos. Obrigada por ficar comigo até o fim da minha história. Se minhas palavras tocaram seu coração, por favor, se inscreva. Há mais histórias para compartilhar, histórias de amor, perda e a força silenciosa que todos carregamos dentro de nós.